Eu vou fazer biscoitos de avelã porque eu ganhei da minha vizinha que tem plantação de avelã, avelãs. Mas você pode usar qualquer outra nuts, vamos chamar assim. Amêndoas, nozes, castanhas, amendoim. Se você não quiser usar nuts, você pode usar farinha, tipo uma farinha de amêndoa. Eu tenho aqui 250 gramas de avelãs. E eu vou usar a função pulsar. Eu tenho aqui 300 gramas de farinha de trigo. Eu tenho 200 gramas de açúcar. 200 gramas de manteiga. Uma gema. 2 colheres de chá de fermento para bolo. A minha massa já está aqui bem firme. Vou afundar ela aqui assim. E vou colocar as avelãs. E vou voltar a bater. Eu dei 2 paradas e com a espátula ajudei a misturar. Ela agora é uma massa que você abre com um rolo e faz cortes com moldes, ou então você vem na mão e vai fazer bolinha. Ela lembra muito biscoito amanteigado. Vou pegar a massa, até é bom que vocês veem como é que ela ficou, e vou espalhar bem. Olha só, eu espalhei bem. E agora é só pegar o disco. Com a espátula, você pega o seu biscoitinho. Bom, meus biscoitinhos eu vou levar ao forno até que eles fiquem douradinhos. Após meia hora a 150 graus no meu forno, os biscoitinhos estão douradinhos. Então, eu vou pegar um aqui. Olha só, ele está bem douradinho. Ele é firme, mas quando ele quebra, ele é bem macio por dentro.